Bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala que vocês é o Padawan é o seguinte: estou trazendo aqui mais um desafio. Ih, capaz de batalha, ganhei 100 V-Bucks ontem, nem vi. Show de bola. Aqui o desafio é o seguinte: o desafio de Fortnite para mim vai sair daqui a 27 minutos. Vamos completar também, vou trazer para vocês aqui. Eu vou pegar um desafio que saiu hoje, ontem, não sei, no centro da cidade, o Downtown, se tiver inglês aí para vocês. É o seguinte: vamos lá. Eu concluí mudar a cor de 1000 quadrados. Dança, eu uso um gesto entre dois produtos, ok. Vamos encontrar o Jonesy, ou Jonesy, não sei como é que é, atrás de uma cerca e coletar uma bola de basquete, uma moeda e um sapato em uma única partida. Não sei se vai ser tão fácil, mas vamos tentar aqui, vamos lá. Vou mostrar pra vocês onde fica o Jonesy. O Jonesy, sei lá, muito falando desse cara aqui. Assim que a gente chegar lá, eu volto. 2 hours later. Go. Pra onde? Ah, sim, é assim? Mas não foi assim, não, mudou. Uma bola de basquete. Onde eu vou achar essa bola de basquete? Pera. Eu vou tentar cumprir as missões aqui. Eu vou tentar ir devagar pra tentar cumprir as missões. O sapato eu lembro onde tinha, cara. Pera aí. Eu sempre me ferrava aqui no sapato. Acho que é ali dentro tem um sapato? Não, é outro lugar ali dentro. Vou tentar ir devagar. E o Jonesy está atrás de uma cerca. Pera aí. Quando tu começa a ir rápido, meu irmão, aqui ferrou de vez. Opa, nunca caí aqui, show de bola. Então, o Jonesy, eu vou falar pra vocês o seguinte, ó, Jonesy. Depois daqui, ó. O sapato, cara, tava aqui. Peraí, o Jonesy tá aqui, vamos estar precisando estar o Jonesy. Ó, o carro ali é aqui, ó, tá aqui, o Jonesy tá aqui, ó. Vamos aqui devagarzinho. O Jonesy tá aqui no canto, aqui a cerca, ó, o Jonesy. Ah, o Jonesy tá aqui, ó. Ah, garoto. Jonesy, abriu. Peguei o sapato. Achei o Jonesy. E ainda peguei o sapato. Então é isso aí, galera. Esse é o jogo. Vocês viram aí, eu completei o Jonesy. Não se esqueça de se inscrever no canal. Já sabe, tá o Jonesy. Tem vários lugares do Jonesy, né? Mas achei ali logo atrás da cerquinha. É mole. Achar o Jonesy, beleza? Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu. Fui. Ah, se inscreva no canal. Deixa seu like. Segue no Twitter, Facebook e aperta o sininho. Não serve pra nada, mas aperta aí. Valeu, um abraço. Fui.